Olá, meus irmãos, hoje vou trazer a vocês as novidades que nós desenvolvemos para a nova CBR 250 da moto. Vou começar com o pezinho de guidão, que é um detalhe que deixa a moto aí muito mais bonita. Tem diversas cores, ele já domina anodizado, vermelho, azul, dourado, preto, polido. Além de deixar a moto mais bonita, também ajuda a estabilizar mais o guidão em altas velocidades, tá? Depois um outro produto que é bem conhecido, que é o Slider. Nós temos o de alumínio, que vocês vão ver através de foto, e temos esse que é revestido de adesivo fibra de carbono. O Slider, para quem não sabe, é um produto que ajuda a proteger a moto em caso de tombos e quedas. Protege toda a parte de carenagem da moto para assim não encostar no chão e danificar. Continuando na parte de acessórios, tem o Slider de balança. O Carlos Júnior que faz para esse modelo de moto, também anodizado, alumínio anodizado em várias cores. Isso daqui é interessante para você usar aqueles cavaletes traseiros que possuem suporte para usar de balança e também uma certa proteção se caso a moto vier a tombar do outro lado, né, porque tem o escapamento, mas do outro lado protege a balança aí para que nada aconteça de errado. A gente também tem um bagageiro de chapa. Esse design é exclusivo da Roncar, é um produto muito bem acabado, cortado a laser, não possui soldas. Ótima opção aí, bem reforçado, ótima opção para quem quer colocar bauletes e baús na moto. E o escape, que é o principal, a linha Coyote Two-Way, como os muitos já conhecem no mercado, o único escape do mundo que você consegue trocar o ronco aí para silencioso esportivo de uma maneira bem rápida e simples. Em menos de 10 segundos você já consegue ter a troca de ronco aí entre silencioso e esportivo. E o escapamento a gente tem que mostrar, na verdade, é o ronco, tá? Então vamos lá mostrar. Como havia dito, vou mostrar agora o ronco. Lembrando que está no silencioso inicialmente, tá? Vem com a chavinha, colocou no lugar adequado. Abriu, já sente a diferença do ronco na hora. Fechou, silencioso de novo. Então é isso aí, gente. Esse é mais um produto exclusivo da Roncar, além dos outros acessórios. Você só encontra no nosso site e em vários vendedores do Brasil inteiro, tá bom? Muito obrigado.